chovia muito. Foi na hora que a pedra despegou lá em cima e bateu aqui embaixo, outro pedaço ficou aqui por dentro e pegou a dona em cima da cama deitada. Não só o meu medo, mas o medo de todos os moradores aqui, é de que chova, caia mais pedras, fazendo outras vítimas. Porque já teve uma senhora que agora ela retornou porque nada foi feito antes, né? Foi dia 2 de junho que aconteceu isso. Eu estava dormindo, a pedra caiu uma em cima da outra, aí estalou. Naquilo que caiu, caiu um pedaço por cima do telhado. Eu estaria dormindo. Eram 2 horas da madrugada. Não deu. Aqui. A água passou por cima da ponte? A água vem aqui. Aqui o nível dessa água aqui. E as 2 e pouca que veio acontecer de desabar tudo. E aonde Cezinha me chamou e falou, cara, vamos ali que tá caindo a casa de Dalminha. Falei, vamos lá, cara. E chegando lá já estava os netos e ela agarrada no barro. Graças a Deus conseguimos tirar as 8 pessoas que estavam ali na casa da Dalminha ali. Foi tirada com vida, sofreram os arranhões, claro, perderam tudo. A prefeitura veio aqui, condenou e não fez mais nada também, né? Você viu aqui, falou pra gente, nós saímos de casa, que tudo era de risco, mas pra onde que nós vamos? Sem recurso, sem nada. Família, criança pequena dentro de casa, o que nós vamos fazer? Será uma varanda, aí desceu essa parte da varanda que desceu, causando o deslizamento que entrou lá dentro da minha casa. Minha opinião é muita falta de descaso dos nossos governos, sabe? Que não vê as pessoas nas áreas que estão para poder ajudar. E como as pessoas não têm dinheiro para poder se localizar e morar em lugares assim como eu moro, tem que morar na área de risco. Vai fazer o quê? Assim, mas só que eles também não têm orientação, né? E nesse ponto a prefeitura também deveria dar orientação para... Já que permitem as pessoas fazer casa em qualquer lugar, então deveria dar uma orientação, né? De como fazer, como construir, né? Essas pessoas que constroem, né, casa, né? Como é o nome que eu não sei dizer? Esses constroem a casa aí, né? Chegar, falar que não pode, tem que ser assim, também ajudaria. Mas também não tem, não se interessa. Ver fazendo casa por aí uma em cima da outra, nessas encostas aí, e ninguém se preocupa, ninguém vai lá dizer nada. Você acha que sua casa, ela corre risco de ser atingida por um deslizamento de terra? Não, a minha aqui não. Caso porque na parte de cima é um sábio empedrado, é um sábio mais firme. Aqui o solo não. É bom. É. Mas tem casa em cima, né? Aí eu não sei como é que são a casa aí. Pode acontecer de cair desabar a casa em cima e descer tudo. Bom, eu se tivesse numa situação dessa, eu sairia. Eu sairia. Procuraria um outro lugar para me ficar, né? Mesmo sabendo que as coisas que a gente tem quando fica, quando volta não tem mais nada. Alguém já até levou, né? Até porque também precisa, né? Tem esse problema também aí, né? As pessoas às vezes não saem por isso. Porque eles têm medo de sair, deixar as coisinhas que já não tem e alguém levar. Aí fico preso e as coisinhas, nem é pela casa, é pelas coisinhas. E aí vai e perde a vida. Porque a gente comprou uma coisinha, uma televisão, um fogão, uma geladeira, é muito difícil, com salário mínimo. Muito difícil mesmo. Quem que deveria pagar os prejuízos provocados pelo deslizamento de terra? É, o governo do estado do Rio de Janeiro. É, por que que você acha isso? Porque é ele que realmente toma conta da nossa sociedade e tem que ter direito de arcar com prejuízo, né? Até hoje medida nenhuma foi tomada, né? Ele não toma medida nenhuma. Eu acho que é o governo do estado do Rio de Janeiro que tem que fazer isso aí. E a prefeitura? Com certeza a prefeitura. Por que a prefeitura? Porque omite. Ele se omite, não faz melhoria, como você vê aí, não tem melhoria na rua. Bem, a casa da dona Elídia fica ali ao lado daquela mangueira e ela está situada numa área de risco.
pelo fato de estar situado abaixo de uns blocos de rocha que vocês estão vendo aí. Meu filho falou, mãe, eu queria comprar uma casa para a senhora. Ele mora em Silva Jardim, mora bem, lugar baixinho. Eu falei, ah, Pedrinho, mas fora daqui, estou tão acostumado a levantar de manhã, ver essa paisagem, né? Uhum. Tão bom. Então com essa mangueira aí, né? Uma fresquinha boa. Eu tenho vontade de sair daqui pro caixão. Edir, fale aí sobre os principais problemas aqui que você acha que existe aqui na comunidade do Maceió. Confusão. Não, aqui é só realmente o ônibus, né? O ônibus, né? O resto é normal. O que ocorre aqui é a questão do lixo, né? Lixo, coleta de lixo que não tem direito, tá? É problema de esgoto. E o que mais incomoda são essas coisas. Tá. E rua sem asfaltar. E aquelas pedras lá em cima, a senhora acha que tem risco de ter um... Não, problema? Aquelas lá não. Aquelas pedras grandes lá em cima? Não, aquelas lá não. Tá aqui desde que o mundo é mundo, né? Então, esses são elementos de sobrevivência que se somam à noção de lugar onde esses sujeitos estão. Então, o risco nesse sentido, ele passa a ser hierarquizado dentro de uma outra lógica. Em que escala esse risco vai ser avaliado? Qual o grau de importância que ele recebe frente a outras demandas, uhum, né? E ao risco de exclusão, ao risco da expulsão, uhum, né? Onde essa ideia de um risco, ela vai parar frente a outras ameaças que estão colocadas na vida concreta desses sujeitos, uhum, né? Então, assim, o risco é uma forma de pressão, mas não é a única. Então, na hierarquia, na escala, ele pode vir a ser considerado por último. O projeto Alerta Maceió é um projeto que consiste no desenvolvimento de uma metodologia educacional para conscientização da população sobre o problema de deslizamento de terra e os desastres associados a esses eventos, não só a conscientização sobre o problema, mas como a própria comunidade pode, através de suas ações, reduzir o risco associado a esse problema. O conhecimento técnico tem a sua contribuição a dar, né? Eu acho que as comunidades ou aqueles que nós estamos aqui citando como os grupos sociais que são os sofredores, né, das consequências desses processos, o Estado, na figura das suas políticas públicas, e aí é preciso se repensar a defesa civil no Brasil, é preciso se repensar o olhar que a gente tem sobre essas comunidades, sobre suas práticas, e fazer isso com menos preconceito, porque isso acaba sendo, ao fim e ao cabo, um exercício de poder, né, de uma forma de conceber o mundo sobre outras formas de conceber o mundo. Então, para mim, nada disso é responsabilidade de um ator social sozinho. Acontecer um evento, um desastre, não tem nenhuma ação. Não. Ninguém apareceu, você vê que até hoje aquilo ali está aquela situação. Então, para mim, foi das piores coisas que aconteceu dentro do Maceió e ninguém fez nada. Deslizamento de terra para mim é o quê? Fica essa chuva aí, essa chuvinha. Vai só encharcando, encharcando, encharcando. Isso aí. Quando vem a grossa é que derruba. O que aconteceu até aqui dentro do meu quintal, né? Que se você subir ali em cima, você vê as casas como é que... Estão tudo quebrado, com muito barro atrás. Em cima da curva ali, as casas ali estão rachadas, entendeu? Esse barranco rachou e se vir a chuva, se tiver dessa balança, vai cair tudo. O conteúdo técnico de cada atividade educativa foi inicialmente proposto por um grupo de engenheiros geotécnicos com experiências
né, com desastres associados a deslizamento de terra. E esse conteúdo foi discutido com cada instrutor de cada atividade, ou seja, com o professor de fotografia, com o professor da área de teatro e, obviamente, com a interação com os moradores da comunidade que participavam de cada oficina. Então, isso caracterizando um produto elaborado por essas três partes, ou seja, o pessoal da área técnica, os professores das atividades artísticas e a comunidade envolvida. O que ficou definido lá, que a gente faria os cortes com aterro na frente, os que pegariam dois níveis. E os que fossem um nível só, corte sem aterro. Ele jogou uma laje aqui e posicionou aqui. Agora não, jogou com aterro, ou é isso aqui, um burro de contenção, isso aqui tá cheio, ou isso aqui é assim, ó. Jogou de qualquer jeito aqui, ó. Isso aqui seria solo. A gente está desenvolvendo um trabalho de teatro, em que a gente vai fazer uma cena, um espetáculo, alguma coisa parecida, em que trabalha assim, essa questão das encostas mesmo, da questão da ocupação dessas encostas, de como essas encostas são ocupadas erradamente, a questão do lixo também. A gente vai fazer todo um trabalho de pesquisa em cima disso, vai desenvolver uma dramatização em cima disso. Então, quer dizer, a gente está pegando a molecada para conscientizar eles e mostrar também como se eles fossem um elemento capacitador, como se eles pudessem, de alguma forma, mostrar para essas pessoas que moram aqui, que estão em contato com o risco das encostas, uma nova forma de desenvolver trabalhos com relação a lixo, a deslizamento. A gente vai dar um outro olhar para isso. Isso aqui é a capa, né? Então, a gente precisa ter uma capa para cartilha. Então a gente tem que fazer nossa capa. Vamos fazer a capa. Eu quero que vocês desenhem mais a parte de baixo do que a parte de cima, tá? Vamos fazer uma parte da comunidade, um pouco do morro, um pouco do deslizamento, um pouco de tudo que a gente conversou aqui. Tem que conciliar sempre a quantidade de luz que eu vou deixar entrar pelo diafragma. Tá? Pensar, tem muita luz, vou fechar um pouco o diafragma, só que ainda não consegui só que ainda vai sair escuro. Então ele joga o flash para criar uma luz que não existe. A ideia do curso de fotografia dentro desse projeto Alerta Maceió começou com a elaboração do olhar fotográfico dos alunos, né? E daí a gente foi identificando o objetivo do projeto, né? Foi instruindo de uma forma fotográfica e percebendo a conscientização que eles iam tomando dentro do objetivo do projeto, que é realmente essa conscientização de ocupação de onde eles moram, de como as pessoas que moram ao redor deles ocupam e convivem com esse ambiente. Tá olhando ali o corte ali, pessoal? Aquela casinha azul ali, tá vendo onde o cara passou? Como é que você acha que a pessoa bota uma casa aqui, nessa encosta aí? Pode botar? Pode. Como é que você faria primeiro? Tem que ter feito isso. Aham. E aí, botou a casa aqui. E ela vai ficar assim, em pé zona. Não, bom, eu entendi assim, que ele quis dizer que ele botou a casa aqui e tem um terreno atrás. Sim, vamos botando a casa aí. Vamos. Isso. Eu não vou ter tinta verde, eu vou dar uma tinta aqui para que ela possa pintar algumas casas e você também. Eu tenho tinta verde. Fala, quando eu tomar banho, essa tinta vai sair? Antes de você sair daqui, a gente já vai lavar a mão. Mas o que eu avisei com a roupa? Eu sou morador do Maceió, sou nascido e criado aqui há 30 anos. Quer dizer, para mim é um orgulho muito grande poder estar nesse projeto, estar fazendo esse vídeo. E ajudando a comunidade, eu acho que eu já deixei bem explícito o carinho que eu tenho pela comunidade quando eu fiz o filme Maceió aqui, um bairro que eu gosto de morar.
Quer dizer, e poder estar ajudando a população dessa maneira, para mim é muito gratificante. Uma das atividades dentro do projeto Alerta Maceió é fazer o mapeamento de risco aqui da comunidade do Maceió. É um trabalho que a gente já está fazendo já há alguns meses. E o mapeamento de risco, primeiro dizer o que é risco. Risco é um conceito de probabilidade versus vezes as consequências, né? Então, quer dizer, a probabilidade de acontecer um deslizamento ou um rolamento de um bloco de rocha é associado a uma consequência. Na falta de um local apropriado para guardar o material, ele era armazenado na beira da encosta, né? Com o tempo deslizou, né? Aí o pessoal faz o corte, tira, joga o restante do corte lá para baixo, quer dizer, agora que está em risco é a parte de baixo, né? A questão do lixo é uma questão que diz respeito a todos nós, cidadãos. Em qualquer lugar que nós moramos, nós lidamos com essa questão de geração do lixo. Todos nós geramos em torno de 800 gramas a 1 quilo de lixo, 1 quilo 200 de lixo por dia. Isso não é pouca coisa. Portanto, é muito importante que esse lixo vá, seja destinado, seja colocado num local que seja adequado. A questão dos resíduos nas encostas é uma questão séria. E por que isso é uma questão séria? Porque o lixo jogado na encosta, ele aumenta o peso que fica sobre a terra, sobre a encosta propriamente dita. A água penetra nesse resíduo, o resíduo absorve essa água, aumentando o peso na encosta e com isso gerando mais instabilidade para a encosta, o que ninguém quer que aconteça. Além dessas questões que nós abordamos, o lixo também pode ser, ele pode se encaminhar para os caminhos naturais das águas, que são os bueiros, e aí com isso também causar problemas de inundação, além de deslizamento de encostas e de presença de animais. Aquele material que a gente vê embaixo da casa é um material remanescente do aterro para conseguir implantar a parte principal da casa. Aí depois ela foi estendida para ter um espaço de varanda e tem essa forma de construção bem deficiente, tá? Apoiada até num muro de contenção, que provavelmente ele tem uma capacidade insatisfatória para suportar aí a pressão do solo em cima dele. Então, não é à toa que essa casa apresenta várias trincas também. Essa rachadura demonstra que toda a casa está num processo de deslocamento em função do deslocamento do solo. E comprometido também, né? Isso. Isso aqui provavelmente está associado a uma drenagem deficiente dessa região. Aqui a gente tem uma entrada aqui de um bueiro, então ela pode ter alguma deficiência no escoamento desse bueiro que está fazendo encharcar essa massa na crista do talude e pode estar fazendo esse topo da encosta se deformar. Se isso se confirmar, coloca em risco toda a região a jusante dessa encosta, ou seja, abaixo da crista desse talude. A gente já vê ali uma casa, uma construção que parece estar um pouco inclinada e está mostrando uma condição desfavorável também dessa região. Então é uma área também que a gente considera de risco elevado. É uma situação bastante preocupante, a gente vê um bloco rochoso aqui maior, com a base dele já erodida, ou seja, ele não está apoiado por baixo, ele está escorado. Esse nome, bloco, ele está escorado nessa rocha. Só que aqui tem uma superfície de fratura, ele está fraturado. E conforme o avanço dessa fratura, o que vai acontecer? Esse bloco vai descer, vai se movimentar. E aí todo o conjunto de blocos desce. Inclusive aquela rocha lá em cima, que está fazendo peso sobre esse bloco aqui. É uma área de alto risco. Que esse material movimental, qualquer mínimo movimento maior aqui, essas rochas, aquela de cima pode se desestabilizar, inclusive essa aqui de baixo. Por isso que isso, em função disso, a gente considera essa área uma área de alto risco, pois seriam afetadas várias residências aqui abaixo desse grupo de rochas. Esse é um problema que afeta várias cidades brasileiras e várias cidades do mundo inteiro, cidades que são caracterizadas por um relevo montanhoso em sua área urbana. O próprio técnico diz, é muito provável que este barranco desça a partir de uma forte chuva, etc, etc. Existem coisas mais concretas e mais urgentes. No dia a dia. Né? No dia a dia, na escala dessas trajetórias que vão secundarizar esse risco. E aí é muito fundamental dizer, não é, como se costuma dizer, que os sujeitos ignorem o risco ou neguem a existência dele. Via de regra, não é isso.
Eu costumo dizer que eles dão uma outra significação, um outro lugar para esse risco. Aprendemos bastante
com os moradores e com os instrutores, vendo que isso a gente consegue formar aí uma ferramenta muito boa para melhorar a conscientização da população e a gente entender mais a população, como categorizar esse risco de deslizamento frente aos outros riscos que a população tem também, né? Os outros riscos que a população passa, né? Então eu dou os meus parabéns à oficina do parque, que atendeu muito bem aí os objetivos que a gente tinha ali.